Motorista, ele bateu em um coqueiro, agora em Alfenas. A Camila Dourado, ela tem os detalhes. Ô Camila, entrou com força lá no é Palmeira ou é coqueiro aquele? Deixa eu ver. Aquele acho que é Palmeira, hein? Vamos lá, Camila Dourado, ao vivo. É isso mesmo, Ademir Santos. Boa tarde para você e a todos que acompanham o Toros Alerta. De acordo com o Corpo de Bombeiros, o motorista contou que perdeu o controle quando descia a Avenida Governador Valadares, ali no bairro Jardim São Carlos, em Alfenas. O carro acabou batendo em um coqueiro e, com impacto, pegou fogo. Segundo os militares, populares conseguiram tirar o motorista e o passageiro antes da chegada da equipe. Eles ficaram gravemente feridos. As vítimas foram socorridas e levadas ao Hospital Alzira Velano. Agora, as causas desse acidente são investigadas. Volto com você. A pancada foi forte lá mesmo. Olha, você está vendo ali os bombeiros que rapidinho...